Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Um homem de 45 anos foi preso em flagrante por tentativa de homicídio após esfaquear um outro homem da mesma idade em Parapuã. A violência foi no sábado, no centro da cidade. Câmeras de monitoramento flagraram a ocorrência. A polícia militar chegou ao local depois de ser acionada, se deparou com a vítima segurando a barriga com as mãos, dizendo que havia sido esfaqueada. A ambulância já estava no local e o homem foi localizado, o agressor. Durante a abordagem, ele admitiu aos policiais que estava com uma faca e que o outro homem, a vítima, queria permanecer em sua casa e, como não concordou, começaram a brigar. A vítima teria tentado agredir o homem que estava com a faca com uma chave de fenda. Para se defender, ele desferiu os golpes de faca contra o outro cidadão. O delegado responsável pelo caso disse que o suspeito foi preso por tentativa de homicídio e passou por audiência de custódia nesse domingo. O homem vai responder pelo crime em liberdade provisória. Segundo a Polícia Civil, por falta de vestígios, não foi requisitado exame junto ao Instituto de Criminalística de Tupã. A vítima foi inicialmente socorrida à Santa Casa de Parapuã, depois transferida para a Santa Casa de Tupã, segue internada em uma enfermaria. Segundo a Santa Casa de Tupã, a vítima não teve o quadro de saúde agravado e segue sob cuidados médicos.